estamos aqui no Museu da Yamaha, aqui em Iwata. A gente veio ver um pouco as máquinas. É a moto igual a do cara, meu. Essa aqui é a que é XSR 900, que é a mesma coisa da MT-09, só que é modelo retrô. Essa aqui é a MT-10. A MT-09, a R1M, que ela tem a parte toda eletrônica. Essa aqui é a 600 e mais uma XSR. Do outro lado temos as scooter. Isso aí é como é uma linha de montagem, né? É verdade, né? É isso. Moto aqui parece aquelas motos do Kamen Rider, super-heróis lá, né? Não tinha uns assim, que eles andavam com as motos desse tipo. O velocímetro daquele ali é só um RPM só. Mundo freio, é campana, né? Não é disco, tá ligado? Olha o tamanho. Isso aí não devia frear coisa nenhuma, não. Ah lá, né? Naquela lá pode. Essa aqui é uma 500, mano. 500 cilindrada essa moto aqui. Essas motos aí são velozes, hein, meu?
Essa é de 76, essa daqui. Essa daqui é de 87. Ó, tem dois escapamentos aqui e um aqui. Aqui são as clássicas. Isso aqui deve ser o quê? 50 cilindradas, 70? Não tá falando. Essa aqui é uma 750. Essa aqui, se não me engano, ela é dois tempos. Essa daqui. Essa aqui é uma 650. Ah, tá falando que é dois tempos também. Acho que, se não me engano, essa daqui é a primeira versão da Tenera. Que é aquela RZ250. Esse aqui é um XV, né? Motor em V dela. Essa aqui é uma 750. Aqui é uma 95, 850 cilindrada. Essa aqui é 250. Dizem que ela é melhor até do que a RD350 do Brasil, mais rápida. Essa aqui é o modelo original, aquilo ali acho que foi tipo restaurado, entendeu? Por isso que colocou uma do lado da outra. Tenera 750. Esse aqui é um motor Yamaha 3.0 V10 e acho que ele foi utilizado no Fórmula 1. Acho que foi usado pelo Damon Hill e Yamaha. Mas eu lembro na época que não foi um motor que fez muito sucesso.
Esse aqui já é um V12. Bom, a gente foi até o museu lá da Yamaha, fica na cidade de Iwata, um pouquinho depois de Hamamatsu. Estamos saindo da Tomei agora. Então, a entrada é franca. Tem um restaurante lá, você tomar um café. Tem algumas motos que dá pra você subir na moto, as outras você não pode tocar. Então é uma coisa mais da Yamaha, né? Tinha um carro da Lexus, porque acho que a Yamaha faz alguns componentes para outras montadoras. Então foi legal, né? Um passeio assim só pra tinha uma curiosidade de ir. E o passeio de hoje foi isso aí. Beleza, então, pessoal, valeu e até a próxima.